Fala pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Sou o Guilherme Top, seu corretor de imóveis e também especialista em imóveis de alto padrão e condomínio fechado aqui do nosso litoral norte do Rio Grande do Sul. Hoje vamos conhecer uma das casas mais belas que eu já filmei. Tá? É arquitetura extremamente contemporânea. Estamos no condomínio Atlântida Ilhas Park. Para quem não conhece, esse condomínio fica aqui na Avenida Central de Atlântida, ao lado do Roubadinhas, uma das localizações mais desejadas pelos nossos turistas. Tá? Então, não se esquece, se inscreva no canal e vamos conhecer essa casa junto comigo. Bora nessa? Vem comigo! Sejam muito bem-vindos, Guilherme Top aqui com vocês. Novamente, nosso amigo Tavinho Coach tá junto, né, Tavinho? Tudo e bem? E aí, galera, tudo bom? Tudo boa tarde. Certo. Tavinho, o que tu achou dessa casa, Tavinho? Casa incrível, né? Bacana, né? Boa demais. Bacana demais. Pessoal, aqui para vocês entenderem um pouquinho melhor da logística da casa, tá? Essa parte de baixo, ela é totalmente integrada. Repare aqui as esquadrias de PVC preta, elas vão até o final lá, ó. Tá? Que nem agora nós chegamos, abrimos todas elas aqui, integrou todos esses ambientes. Aqui nós temos uma suíte térrea. Ah, muito bacana essa suíte, com porta-janela, te dá acesso diretamente para a rua. Área gourmet, tem um banheirinho de apoio ainda aqui na parte de terra. E todo esse living aqui, ó. Olha a altura desse living, Tavinho. Ah, mas é grande, né? Um verdadeiro pé direito. Bacana, pessoal. Uma outra coisa que me chamou muita atenção, vem me chamando muita atenção em todos os outros vídeos, casa tem bastante concreto aparente. Tem aquela combinação perfeita que eu já te falei, né, Tavinho? Lembra? Concreto aparente, ripado, cinza e esquadria preta. Não tem errada, né? Não tem erro, gente. Fica incrível. Pessoal, vocês não fazem ideia do tamanho dessa suíte aqui. Ó. O que tem ali que é bacana, bacana. Vocês não podem perder. Tem que ficar até o final do vídeo, né, Tavinho? Pra ver essa suíte. Até o final. Até o final, pessoal. Vamos dar uma olhadinha então aqui, gente. Ó, piscina de concreto, tá? Uma coisa legal é o lote. Tá? Nós temos aqui 576 metros de lote. Bastante árvores frutíferas, pessoal. Quer ver aqui? Vou mostrar para vocês. Olha só os limãozinhos, as laranjas. Olha só, isso aqui é bergamota, pessoal. Tá, e agora vem a dúvida, Tavinho. É bergamota ou vergamota? Tem gente que chama de tangerina. Dependendo da boa, região. Verdade. Tem a tangerina. Não, mas são diferentes. Tangerina é diferente de bergamota. Eu pensei que era a mesma coisa. Não é. Ainda bem que a gente é especialista em imóvel. É isso aí. O negócio é mostrar o imóvel para vocês, tá, pessoal? Mas a casa é maravilhosa, eu adorei, pessoal, esse projeto. Tá abraçando aqui a parte de lazer, né? O formato da casa em L. Então te deu essa sensação de aconchego e privacidade aqui na parte dos fundos da casa. Né, tá bem bacana, né? A parte da piscina fica toda privada, né? Só... Olha só, aqui já tem muro do vizinho, ali atrás é um murinho verde. Muito legal mesmo. Aqui a sua área gourmet. Tá, ali tem a churrasqueira, bifeteira, balcão, depois nós vamos para lá, tá? E tem toda essa parte aqui de lazer na área molhada. Tudo integrado com a piscina. Tudo integrado. Parte muito legal, achei diferente. Bacana, né? Vou mostrar aqui esse banheirinho. Muito legal esse banheiro. De apoio para entrar na piscina. Com cuba, com cuba esculpida, nicho, chuveiro a gás e ventilação direto para rua. O que tem de moderno aí no mercado, tá, pessoal? Olha só que legal essa área aqui, Tavinho. Bacana demais. Vamos olhar a suíte aqui, então. Ah, vamos mostrar essa suíte aqui para vocês. Ficou uma suíte bem legal, bem ampla. Ela já está climatizada, totalmente mobiliada a casa. A casa nunca foi usada, tá, pessoal? Nunca foi usada. Painel de TV, os detalhezinhos enripados lá em cima. E essa porta-janela aqui, olha só, pessoal. Para vocês entenderem que se acordou... Ó, essa aqui é a vista de vocês, ó, em cima da cama. Que bacana, né? Bacana demais. Vamos mostrar agora aqui o banheiro. Tem um banheirinho aqui pra vocês ainda. Pessoal, essa casa, ela merece muito like. Deixa o like pra nós, compartilha o vídeo, deixa o seu feedback. Isso é importante demais pro desenvolvimento do canal e o meu desenvolvimento e o do Tavinho como profissionais aqui do ramo. Tá? Então deixe feedback, se você tiver alguma crítica, faça, que vai ajudar bastante também, tá? Olha só, pessoal, seu banheiro. Aqui é o seu banheiro da suíte da parte térrea, ventilação direta, sanitários, cuba sobreposta. O que tem de moderno aí? Não tem muita diferença, assim, os acabamentos,
muda um pouco, né? É tudo meio parecido. Aqui, pessoal, essa porta ela tem os detalhes ripados, muito legal. Bacana demais essa porta aqui também. Então aqui a área da piscina já foi toda vista. Pessoal, eu tô apavorado com o tamanho dessa abertura aqui, gente. Esse vão ficou muito legal, né? Olha só. Imagina também se aquela abertura lá entrasse, né? Recolhesse pra dentro da parede. Claro, não tem essa opção, né? Mas poderia ser daqui pra lá, né? Recolhendo pra lá também. Já dá uma parede bem grossa, né? É. Enfim, mas ficou bacana demais. Bacana demais, os ambientes todos integrados. Vamos começar aqui nessa cozinha pra vocês, ó, gente. Churrasqueira. Tem o fogãozinho de apoio, espera pra bufeteira. Churrasqueira nunca foi usada, pessoal. O refratário tá limpinho, branquinho, branquinho, branquinho. Tá esperando um novo dono. Exatamente. Ah, eu adoro uma cozinha assim, grande, integrada. Eu acho bacana demais. Balcão de apoio em granito. Já tem seis bancos ali na bancada. Né? Então, para um lanche rápido, aí o pessoal adora. Ar-condicionado da casa é ar-condicionado central. Aqui ficou a parte dos eletros, geladeira, tá? Além de você ter toda essa bancada aqui, pessoal, ó. Você tem toda essa bancada. Ali em cima não é nada, tá? É só um revestimento em MDF mesmo. Aqui embaixo tudo porta e gaveta. Tá vendo? Ó, tudo porta e gaveta. Ali a parte da churrasqueira. Você tem toda essa área aqui pra você fazer seu churrasco, interagir com o pessoal na piscina, na área gourmet, tá? Você ainda tem essa cozinha de apoio aqui dentro. Olha só que legal, separada do corpo da casa. Tá? Olha que bacana, tem mais um fogão, sua coifa e também mais uma pia. E também tem um outro balcãozinho de apoio aqui com uma... Que é isso? Braço tempo, parece uma máquina de lavar louça. Ah, é uma lava-louça. É uma lava-louça, achei que poderia ser um frigobar. Não conhecia essa lava-louça, muito bonita, da Brastemp. Tá, e aqui você tem a sua área de serviço separada também. Você fecha a porta aqui, você separa dessa cozinha de apoio. A área de serviço essa que já está totalmente equipada. Tá? Já tem dois aquecedores de passagem prontinho. E aqui você tem uma porta-janela também bacana que te dá acesso diretamente para a rua. Bacana, 100% rebaixado em gesso. E aqui, pessoal, é aquele velho estado, né? O pessoal não gosta... Mas originalmente isso aqui também é uma dependência de empregada. Só que aqui o pessoal já fez diferente, tá? O pessoal já fez como se fosse uma dispensa realmente, tá? Porque aqui é para caber a caminha, né? Vai uma caminha de solteiro aqui. E aqui seria os guarda-roupas, né? Mas facilmente você transforma isso aqui numa dispensa para guardar material de limpeza, produtos de limpeza, enfim. E aqui o seu banheirinho que tá completinho também. Fechar a tampinha do vaso, porque é feio mostrar uma casa com a tampa do vaso aberta. Então já vou mostrar aqui pra vocês. Aqui a ventilação é forçada, mas chuveiro a gás. Revestimento ali meio que em 3D dentro da parte do box, muito bacana. E a piazinha aqui com a cuba sobreposta. Então, pessoal, vamos passar lá na sala de estar, jantar. O living. O living, bacana esse living, né, Tavinho? Muito lindo, essa parte de integração dela achei incrível. É. Ah, aqui uma outra coisa, pessoal. Tudo isso aqui, ó, vocês estão vendo, isso aqui é uma janela, uma basculante, você pode chamar também. Também é em PVC. Você pode abrir ela, recolhe toda pra lá, ou recolhe de lá pra cá, como você preferir. E te deixa com essa ventilação aqui toda cruzada. Olha que sensacional isso aqui, pessoal. Bacana demais. Aqui é a sua entrada principal da casa. Tá? Depois eu vou mostrar ali um pouquinho da fachada pra vocês antes de subirmos lá pra ver os quartos. E aqui o seu lavabo. Lavabo com a cuba esculpida e bastante espelho aqui no lavabo. Ficou bem bacana esse lavabo aqui. Ah, olha o tamanho dessa sala aqui, pessoal. Que incrível. O teto da casa ficou todo em concreto aparente. Olha só que legal. O teto, a escada, tá? A escada, aquela parte ali do segundo piso também, tudo em concreto aparente. Muito legal. Lareira revestida. Uma sala de TV bacana, essa sala de TV também. Pessoal, bem grande, é. Pessoal, são 436 metros de área construída e 578 metros de lote. Tá, pra vocês terem uma ideia. Olha que bacana. Pessoal, agora eu vou mostrar a frente da casa aqui um pouquinho pra vocês conhecerem um pouco mais esse condomínio.
Aqui eu já te adianto, o pessoal tava fazendo um trabalhinho aqui nesse pergolado, ó. Eles estão fazendo, não tá pronto ainda. Tá, essa estrutura aqui é toda de ferro. Vai ficar bem legal para você deixar aqui dois carros cobertos, tá? Ali naquele cantinho vai esse ripado, que tá aqui na parede escorado. Vai um ripado ali para finalizar a casa. E aqui tá os andaimes aí que o pessoal tava usando. Olha só, pessoal, deixa eu mostrar um pouco essa fachada aqui para vocês. Coisa mais incrível, gente. Muito linda essa casa também. Bonita mesmo. Essa fachada bem moderna, bem diferente das que a gente estava trazendo, as fachadas todas concreto aparente. É uma arquitetura bem contemporânea, muito bonita. Mas também tem o concreto aparente lá embaixo, lá, ó. Lá embaixo, onde dá o acabamento, lá onde encosta o ripado no concreto aparente. Ficou bem legal. Os lotes aqui são grandes, né? Os lotes maravilhosos. Ao construtor, ao projeto da casa, né? Exatamente. Aí, pessoal, ó, fachada da casa extremamente moderna, bem contemporâneo, me desculpa. O seu jardim aqui já está pronto. Maravilhoso. O condomínio conta com uma infraestrutura completa, espaço gourmet, salão de festas, academia, piscina, lagos. E você já repara aqui as suas casas, né, a sua volta, todas as casas de alto padrão. Então, isso aí agrega muito na sua tomada de decisão. Vamos passar lá pra cima então, Tavinho? Vamos lá. Passar pra baixo não dá, né, amigo? Não dá, né? Vamos subir lá então. Vamos olhar a parte dos dormitórios. Pessoal, a suíte principal dessa casa é fantástica. Você não pode perder essa suíte. E com certeza vai ser a última que eu vou te mostrar, né, meu bem? Eu quero que você fique comigo até o final do vídeo, né, Tavinho? É bacana, bacana. Pessoal, aqui já subindo a escada, ó, nós já temos de cara uma sala de TV. Pode facilmente ser considerado uma sala de cinema, né, Tavinho? Pode sim, pode. Bacana. Sim. Deixa eu te mostrar aqui um pouco mais desses detalhes desse pé direito. Olha só, gente. Bastante vidro, né? Te proporciona uma iluminação bacana. As cortinas são todas automatizadas. E esse concreto aparente aqui na laje ficou demais. Iluminação toda sobreposta, bem legal. Sala de cinema, então, né, Tavinho? O que tu acha uma sala de cinema, Tavinho? Coisa mais boa, né? Um dia eu vou ter numa casa com... Vai, sim. Cinema. Já climatizado. Amém, amém, Tavinho. Você vai ter tudo que você quiser na sua vida, meu amigo. Isso aí. Pessoal, então aqui é a suíte da parte da frente da casa. Ela tem uma sacadinha, ó. Repara, a gente tem a porta-janela, tá? Também em PVC, com a tela mosqueteira. E aqui uma sacadinha frontal. Olha a vista bacana que tem. Olha só, legal, né, gente? Bacana demais. E essa pintura na área externa, uma pintura meio texturizada, uma casquinha de laranja. Ficou bem legal. Bem legal mesmo. E os dormitórios são grandes, né, Tavinho? São bem grandes. É, não, uma construção diferente, pessoal, diferente. Aqui o banheiro dessa suíte, duas cubas sobrepostas. E o seu banheiro com dois chuveiros a gás, uma ventilação gigante direto para a rua. Bacana demais. Aqui os inox já são todos pretos, todos os detalhezinhos, tudo pretinho. Bacana. Pessoal, então vamos passando para a próxima suíte, Tavinho? Vamos lá. Vamos indo? Se escondendo aqui de time. Então, pessoal, vamos dar uma olhadinha aqui agora na próxima suíte. Aqui ficou a parte de comando, da parte superior, tá? Eu não mostrei a de baixo, mas é lá na área de serviço. Aqui passa luz, né? Seu cabeamento. E aqui internet, telefone, fibra ótica. O que vocês acharem melhor ali? Então aqui nós já temos outra suíte. Tá bacana demais essa suíte aqui também. Pessoal, a casa ela tá sendo vendida exatamente como vocês estão vendo, tá? A porteira fechada. Todas as esquadrias são pretas em PVC. E aqui tem um detalhezinho ripado do lado da televisão, ele ficou bem legal. Bonito painel, bacana. Então foi. Já deixa, vamos fechar essa daqui já para o pessoal ver. É tudo automatizado, tá, pessoal? A casa é uma casa inteligente, foi toda automatizada. E ali tá com a espera, caso você queira pôr uma cortina também, tem a esperinha ali para automatizar a cortina da casa. Tá, e aqui o seu banheiro dessa suíte. Cuba sobreposta, ventilação direta, chuveiro a gás. Fechou? Isso aí. Então já olhamos duas suítes na parte superior, tá?
e uma na parte térrea, totalizando 3. Exatamente. Agora nós vamos ver a quarta suíte. Tá, essa quarta suíte aqui, ela já tem um plus, ó, ela tem a vista para a piscina. Deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês a vista da piscina. Olha só, pessoal. Que bacana. E esse pôr do sol, o que tu acha? Tá vindo esse pôr do sol? Tá bonito, né? Bacana, bacana, bacana. Lindo, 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 lindo demais. Tá, aqui tem um guarda-corpo em vidro. Tá, guarda-corpo em vidro. Não deu espaço pra sacada. Mas você tem um guarda-corpo aqui, ainda assim fizeram a porta-janela, te dando uma liberdade maior. E aqui a parte do dormitório. Os guarda-roupas bem grandes, as portas todas em espelho. Bacana demais. E aqui o seu banheiro. Banheiro com ventilação mecânica, chuveiro a gás e cuba sobreposta. Beleza? Vamos partir para a última, Tavinho? Vamos para de quem faz o Pix. Para de quem faz o Pix. Tavinho, tu viu que nós falamos lá em outro vídeo de vamos olhar a suíte de quem paga a conta, do Cabeça Branca. Teve um pessoal aí que andou, Não gostou muito. Que ficaram brabo conosco, Tavinho, realmente. Pensando pelo lado deles, a gente tá um pouquinho errado. Pode ser a suíte da Cabeça Branca também, né? É, exatamente. Pode ser. Não, pessoal, brincadeiras à parte, tá? É pra descontrair mesmo, a intenção. Quando eu já criei esse canal, foi trazer uma abordagem diferente, tá? Uma abordagem mais brincalhona. Porque a gente leva tanta coisa a sério na vida, né? Por que não ser um pouco mais brincalhão? Acho que... mais descontraído. Exatamente. A ideia é essa, tá, pessoal? Mas brincadeiras à parte, é a suíte de quem vai pagar a conta. Agora, se vai ser homem ou se vai ser mulher, aí depende de cada um, né, pessoal? Então, essa suíte aqui também tem essa sacada de frente aqui para a área da piscina. Bacana, te dá uma dimensão maior do seu lote, tá? Essa areazinha verde aqui atrás ficou muito bacana. E essa sacada aqui é muito grande, né, Tavinho? É grande, né? É grande. Essa suíte aqui, ela é grande, né? Muito ampla a suíte. Pessoal, que suíte grande, gente. E essa TV, o que tu acha do tamanho? Nossa. Grande, né? Grande TV, né? Caraca. Também não faço ideia, mas é linda. Bonito. Linda mesmo. Então, pessoal, essa daqui é a suíte principal da casa. Tá? Com a sacada. Olha o tamanho dessa abertura aqui, muito grande. Direto pra rua, te dá uma ventilação bem legal. Toda essa área aqui é em guarda-roupas, tá? Ela não tem o closet maravilhoso que deveria ter, né? Ela não tem, mas ela tem bastante guarda-roupa. Toda essa área aqui é de guarda-roupas. E esse banheiro aqui então, gente, dá uma olhadinha. Olha que legal, pessoal. Quase um dormitório? É quase um dormitório. Aqui você já tem suas duas cubas sobrepostas, maravilhosas, toalhinhas, tudo prontinho. Aqui é a sua área de banho, dois chuveiros a gás, toda... A extrema em vidro, te proporciona uma iluminação bem legal. Ó, e você tá aqui na sua banheira de hidromassagem, meu bem. Te imagina, olha só. Você tá aqui tomando o seu banho maravilhoso, tomando uma champanhe. Tá? Você consegue enxergar tudo aqui, você tem toda essa visão da piscina. Você consegue ver quem tá na casa, quem não tá. Enfim, olha que bacana. Maravilhoso, maravilhoso mesmo. Então, pessoal, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tu gostou? Tá vindo vídeo? Gostei. Tu gostou da casa? Espetacular. Sem palavras. Bacana, né? Bacana demais. Pessoal, mais uma vez relembrando, tá? A casa, ela possui 436 metros de área construída. Possui 578 metros de lote. Finamente mobiliada e decorada. São 5 suítes, uma térrea e 4 aqui no pavimento superior, e um projeto arquitetônico sensacional. E o valor dela tá vindo R$4.990.000. Isso aí. Faltando 10 mil para fechar em 5 milha, pessoal. É barato. Condomínio Atlântida, Ilhas Parque, um dos melhores condomínios que a gente tem aqui no nosso litoral norte, né, também? Sem dúvida, né? É bacana, bacana. Vou me despedindo de vocês, então. Dá um tchau pro pessoal aí, Tavinho. Tchau, galera. Valeu por acompanhar nós até o final. É isso aí, pessoal. Fiquem com Deus. Um abraço para vocês. Tudo de bom. Até a próxima. Tchau, tchau.